aproximação, cabeceira, pouso alinhado para 34. Parabéns, comandante. Parabéns! Que adrenalina, rapaz! Muito bom, hein? Pode-se ver que está um pouco turbulento, mas... Pode-se ver que está um pouco turbulento, mas... Foi lindas aproximações, rampas... Foram tudo dentro do especificado. Parabéns, hein? Obrigado, pousou, inclusive, muito bem. Vindo do comandante, o mestre... Que pô, isso! É tudo de bom. Que isso, realmente ficou formidável. Está voando direitinho. É isso aí, é só refinar o braço agora e tal para a gente começar a fazer umas tiradas aí. Isso aí. Parabéns, realmente foi 100%
o voo que você fez. Ô, Elinho, obrigado, cara. Valeu. Obrigadão mesmo. Vamos lá, isso aí. Tchau, tchau, gente. Falou.